Oi, gente! Tudo bem? Bem-vindos ao canal, bem-vindos a mais um vídeo de dicas para vocês. Hoje eu vou querer esclarecer um pouquinho mais sobre a questão de trabalho remunerado nos Estados Unidos e ganhos, né? Que muita gente fica na dúvida. Dani, o que pode complicar meu status imigratório como estudante nos Estados Unidos? O que de fato é um ganho que eu posso ter e o que é um ganho que eu não posso ter? Na verdade, o que é um trabalho remunerado que eu não posso fazer e o que é um ganho que eu posso fazer que não vai me prejudicar? Duvidazinha, hein, gente? Duvidazinha. Mas calma, eu vou tentar explicar de uma forma bem resumida para vocês aqui, que eu acho que é importante mesmo para vocês não cometerem nenhum tipo de erro, vamos dizer assim, e acabar prejudicando vocês em questão de violação do seu status imigratório como estudante. Tá, vamos tentar resumir, né? Eu gosto de explicar tudo mesmo de A a Z. Papel e caneta ainda na mão para não perder nenhuma informação, viu, gente? Papel e caneta. Olha só, primeira coisa. Vocês sabem que quem vem com visto de estudante, eu vou ter que fazer esse resumo porque muita gente não sabe e me pergunta, viu? Eu juro pra vocês que eu recebo essa pergunta todos os dias. Quem vem com visto de estudante pode trabalhar? Então vou fazer um resuminho pra vocês. Quem vem com visto de estudante para os Estados Unidos para cursar inglês não tem direito a trabalhar legalmente nos Estados Unidos, a não ser na escola de inglês que você está estudando. Se a escola de inglês que você estuda tem uma vaga e você for selecionado para essa vaga, você pode trabalhar. E aí, como que funciona a remuneração dessa escola para você? Ela funciona de duas formas. Ou a escola te dá sua tuition, ou seja, você não precisa pagar pela sua mensalidade e você trabalha na escola part-time, ou a escola te paga, te compensa com um salário, né, que pode ser por hora ou que pode ser mensal. Tem essas formas de compensação. Então, na escola de inglês, quem vem com visto de estudante para cursar inglês, na escola de inglês você sim pode trabalhar caso tenha vagas. Agora, fora da escola de inglês, infelizmente não é possível. Você só consegue trabalhar com visto de estudante nos Estados Unidos, com permissão para trabalhar mesmo fora da escola, fora do campus, é quando você faz cursos de qualificação profissional, que são cursos como Certificate, que são cursos como bacharelado, mestrado, doutorado, que mais? Certificado, eu falei? Falei MBA. Esses cursos são cursos que você tem permissão tanto part-time como full-time de trabalho, tá? Feito esse resumo, agora vamos para a questão dos ganhos. Trabalho remunerado. O que que é considerado um trabalho remunerado? O que que se eu tiver com visto de estudante para cursar inglês e não trabalho na minha escola, por exemplo, o que que é um trabalho remunerado que pode me prejudicar? Trabalho remunerado que pode te prejudicar nos Estados Unidos é você trabalhar fixo, com horário, certinho para uma empresa X aqui nos Estados Unidos. Isso é considerado trabalho, porque você está trabalhando para uma empresa X, você tem horário de trabalho, então isso não é permitido. Isso você viola o seu status imigratório. Agora, se você está aqui com visto de estudante, cursando inglês, e você trabalha daqui dos Estados Unidos, por exemplo, mas para uma empresa brasileira, prestando uma consultoria, que seja alguma coisa nesse sentido, aí é ganhos, aí tudo bem, porque os seus ganhos vão ser aonde? No Brasil. Então, o que não pode, gente, por isso que é uma diferença muito, por isso que eu sempre falo que tem essa diferença entre você ganhar, trabalhar remuneradamente por alguém aqui, e outra é você ter ganhos. Tem pessoas, por exemplo, que têm ganhos específicos. Ah, eu, por exemplo, vendo coisas para o Brasil e tal, ganho alguns ganhos que é uma renda que é flexível, que na verdade uma hora você ganha bem, outra hora você não ganha tão bem. Isso são ganhos, isso não vai prejudicar o seu status imigratório, porque são ganhos com vendas que você faz, coisas que você está com uma consultoria, ou até mesmo uma aula online que você faz para alguém no Brasil. Isso são ganhos, isso não vai te prejudicar. Agora, você trabalhar para uma empresa assim, X, com um horário fixo, ou trabalhando somente para essa empresa e ganhando dessa empresa, aí neste caso sim você viola o seu status imigratório como estudante aqui nos Estados Unidos, porque você não tem permissão para trabalhar. Agora, ganhos é outra coisa, entendeu? Deu para ver a diferença entre trabalho remunerado e ganhos? Deu para ver? Deu para sentir a diferença? Não sei se eu consegui deixar muito claro, mas mais uma vez, ganhos é o que você ganha eventualmente. Fez um trabalho X para uma empresa no Brasil com uma consultoria X, é um ganho seu. Isso é permitido porque você vai ganhar lá no Brasil, certo? Agora aqui, se você está trabalhando numa empresa aqui dos Estados Unidos de forma fixa e frequente, vamos dizer assim, aí nesse caso sim é trabalho remunerado e neste caso você pode sim se prejudicar, viu, em qualquer processo depois. Mas enfim, eu queria deixar isso muito claro porque eu sei que tem muitas dúvidas entre trabalho remunerado e entre ganhos. O que que de fato pode prejudicar uma pessoa que está estudando aqui nos Estados Unidos e ainda não tem permissão de trabalho?
Eu acho que deu para esclarecer um pouquinho, não deu? Eu espero que eu tenha esclarecido vocês. Eu quero trazer cada vez mais conteúdos assim para resumir, assim, bem curtinho mesmo o vídeo, para resumir e assim, sei lá, tentar mostrar para vocês, ou melhor, tentar passar para vocês um melhor entendimento sobre o assunto. Espero que eu tenha ajudado e espero que eu tenha conseguido. Muito obrigada, gente, mais uma vez pela audiência de vocês. E olha, se liguem que tá vindo muitas novidades por aí. Eu tô com uma novidade linda, maravilhosa pra anunciar pra vocês. Eu já tô aqui, ó, com ela aqui na ponta da língua, louca pra falar, mas eu ainda não posso. Mas eu acredito que até o fim dessa semana eu já consiga falar sobre essa novidade pra vocês, tá? E eu espero que vocês curtem muito, porque vai ser muito bacana, vai ser incrível. E ó, quem quiser aí fazer um intercâmbio, o intercâmbio a baixo custo, ou um intercâmbio para os Estados Unidos, enfim, entre em contato com a gente, tá? Aqui vai ter o nosso link de contato de atendimento pelo WhatsApp, se você precisar. Aqui vai estar na descrição do vídeo, tá? Entre em contato com a gente pelo WhatsApp se você precisar do nosso suporte, tá? E se você precisar de coaching de carreira, coaching profissional para fazer currículo, cover letter, profissional para também treinar você para uma entrevista de emprego aqui nos Estados Unidos, também conte com a gente também faz esse trabalho. Enfim, a gente tem um trabalho bem completo e esse ano eu disse para vocês que eu ia vir com tudo e eu tô vindo com tudo. Esperem pelas novidades, vocês vão amar, tenho certeza. Tenho certeza que vocês vão vibrar junto comigo com essas novidades que estão chegando, tenho certeza. Obrigada, gente, mais uma vez. Beijos! Até o próximo vídeo.